Léo Santana foi uma das atrações do Expo Montes, em Montes Claros, Minas Gerais. Fique agora com os melhores momentos. Do que eu passo contigo, tu chamando de gostoso, tu chamando de bandido.
Virando tequila, hoje vai dar merda. Vocês? Mais alto, Montes. E eu vou dar PT na festa. Estamos ensaiados. Agora as duas mãos em cima de novo, ó. Se tá na onda, joga a mão pra cima. Quem tá fazendo valer cada centavo do ingresso que pagou pra tá aqui hoje? Tempos difíceis, hein? Aproveite, viva intensamente esse momento, senhoras e senhores. Vão em cima e diz, hey, quero ver. Se tá na onda, joga a mão pra cima. Vem pro baile, convoca as amigas. Me falaram que tu é santinha, mas quando o baile começa, vem pra jogo. E a vodka já...